legal, ó. Eu estou na Cachoeira Verdinha. A água hoje tá muito barrenta devido à chuva de ontem. Mas essa cachoeira aqui ela é bem verdinha a água. Esse cara já tem um nome, né? Cachoeira Verdinha. Que é de azeitona. Eu conheço como bico de viúva. Tá da hora. Bom, gente, hoje não vai dar pra mostrar a cor da água porque tá muito barrenta mesmo, sabe? Mas eu vou deixar pro outro dia pra mim vir aqui pra mostrar a cor da água, que ela é bem verdinha mesmo, da cachoeira, ela é top. Vai ficar para um outro vídeo aí, outra oportunidade que eu tiver, beleza? É isso aí, fica mais um vídeo aí, Thiaguinho da Tenerê.